Os supermercados PagPouco e a Hoje Cosmetics entregaram hoje mais um carro da promoção Ano de Copa é Ano de Gol. O sortudo do mês recebeu das mãos do apresentador Edivaldo Souza a chave do carro zero quilômetro. Todos os dias, Roberto Stark pega sua bicicleta e sai para trabalhar. Este paranaense de 30 anos é vendedor ambulante de salgados e mora de aluguel em um apartamento no bairro Conquista com a esposa e a filha. Na manhã desta segunda-feira, este trabalhador foi surpreendido ao assistir o programa Gazeta Alerta. Ainda sem acreditar, Roberto demorou a aceitar que era ele o segundo ganhador do Gol Geração 5 básico na promoção Ano de Copa é Ano de Gol, uma parceria entre os supermercados PagPouco e a Hoje Cosméticos e Drogaria Popular. Com o que sobra mensalmente da renda familiar de Roberto e sua esposa, ele só conseguiria comprar um carro como este em 16 anos. Mas Roberto resolveu fazer diferente. Confiou na promoção O Ano de Copa é Ano de Gol e acreditou na própria sorte. Um verdadeiro sonho, do qual ele não quer acordar. Eu não sei nem o que dizer, que é muita felicidade, né? Muita alegria, tu é doido. Este foi o segundo carro a ser sorteado. Até o final do ano, ainda tem mais 8 gols. Basta realizar compras a partir de R$ 25,00, tanto nos supermercados PagPouco, quanto na Hoje Cosméticos e Drogaria Popular. Todos os meses, um gol zero quilômetro é sorteado no programa Gazeta Alerta. É uma campanha de uma proporção muito grande aqui para a região, que o Acre nunca tinha visto. Então a demanda está sendo muito bacana e a gente até, no andamento da campanha, a gente aguarda e até espera que seja até maior ainda. Roberto participou da promoção com apenas 10 cupons e dentre os 300 mil que foram depositados, ele foi o grande escolhido. Você tem que acreditar na sua sorte, tem que acreditar que você pode ganhar. A dona Cosma acreditou, o Roberto acreditou, depositou a sua sorte dentro da urna do PagPouco, então da Hoje Cosmético. E tá aí, hoje estamos felizes da vida.